Olá, lindezas, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje é vídeo do quê? Isso mesmo, Barateste. E o Barateste de hoje, como vocês viram no título, é dessa base aqui da New Face, ó. Eu comprei duas bases da New Face, gente. Comprei essas duas bases aqui, tá vendo? Essa é de bisnaga e essa aqui é uma embalagem, acredito que é de vidro, gente. Eu acho que é de vidro. E eu coloquei lá no Instagram uma enquete, coloquei as bases dos dois lados, essa desse lado e essa desse, e perguntei pras pessoas qual lado ficava melhor. Todo mundo votou no lado direito, que era essa aqui. Então eu falei que eu iria fazer o vídeo de resenha dessa aqui primeiro, mas também vai ter vídeo dessa aqui, tá bom? Em breve eu posto a resenha dessa aqui também. Mas o vídeo de hoje é falando desta base aqui. Eu já tenho testado há alguns dias pra falar mais com propriedade pra vocês, tá bom? Fica aí com a resenha. Antes de conferir, não esquece de deixar o like, que é muito importante. Se inscreva no canal se você é novo e me siga lá no Instagram, tá bom? Um beijo. Se você quer saber o que eu achei desta base da New Face aqui, é só continuar assistindo o vídeo e vem comigo. Bom, lindezas, então vamos lá. Eu já passei um hidratante no meu rosto, porque sempre que eu vou passa base, enfim, eu passo hidratante, tá? É um costume meu, então não tem sentido eu fazer uma resenha aqui sem usar o hidratante, porque já é uma coisa da minha rotina, tá? Então vamos lá, gente. A base é essa daqui, veio nessa caixinha aqui. É, tá escrito base líquida mate, oil free, alta cobertura e resistente à água. Então a gente vai fazer esses testes aí, tá bom? De água, de transferência. Então a gente vai fazer todos esses testes. É, eu amei a embalagem, gente, é uma embalagem de vidro, eu acho que é de vidro porque é bem pesada. Olha, bem bonita assim, aqui você já consegue ver o tom da base. Ela tem 35 ml, um pouquinho mais do que a média, né, de ml das bases nacionais. E ela é num estilo assim, gente, o aplicador dela, aplicador de corretivo, um pouco mais grosso. Talvez não seja muito higiênico pra quem é maquiador profissional, porque eu, por exemplo, vou usar já direto no meu rosto, mas pra você usar em cliente fica anti-higiênico, né, gente? Então você vai ter que pegar e colocar na plaquinha e fazer todo esse processo, e eu acho um pouco que não é tão prático, tá? Então acredito que essa base é mais pra uso de automaquiagem mesmo, tá, gente? Ela tem um dosador aqui, você pode tirar esse dosador aqui, mas eu acho que vai fazer muita lambança, então ela tem esse dosador aqui pra dosar. Era uma base bem, bem grossa, de consistência bem grossa. Vou aplicar aqui na minha mão pra vocês verem, ó. Ela tem uma consistência bem cremosa, gente. Não é líquida, tá? É bem um cremezinho mesmo. E bem densa. Eu sinto ela bem densa. Por isso que dá a alta cobertura, tá? E o interessante dessa base, gente, que apesar dela ser bem grossa, ela fica muito fina na pele. E o que mais me chamou a atenção é que ela não marca tanto as linhas de expressão. Então eu gostei, ela fica bem sequinha. Já vamos fazer a aplicação dela, tá? Pra esse vídeo não ficar muito longo. Então de um lado, como sempre, eu aplico com a esponjinha, do outro eu aplico com o pincel. Então, ó, peguei o pincelzinho aqui. E, ó, ela é bem grossa, gente. Bem grossa mesmo. Não sei se vocês estão conseguindo perceber isso aí. Eu não aplico muito, né, gente? Porque... Ah, e eu esqueci de falar a cor que eu peguei, gente. A cor que eu peguei foi a cor 02, tá? Achei que fica um tom legal pro meu tom de pele. Ficou bem amarelado, um subtom bem amarelado. Mas eu gostei no meu tom de pele. Vou espalhar com a esponjinha molhada, úmida aqui, ó. Eu senti ela... um pouco de dificuldade na hora de espalhar, porque como eu disse, ela é bem densa, então ela não espalha com muita, muita facilidade não, gente. Você vai dar uma sofridinha pra espalhar. E como vocês podem ver, olha a cobertura dessa base, gente. Gente, é muito, muito alta a cobertura dessa base. Eu vou passar assim de um lado, né? Ó, com a esponjinha é um pouco mais difícil, porque ela gruda na pele, assim, sabe? Parece que tá super branco aí, né, gente? É por conta da iluminação, tá? Mas aqui pra mim, eu vou pegar o celular e vou mostrar pra vocês que ficou praticamente o tom da minha pele, mesmo sendo o tom mais amarelado, né? Ó, é um tom mais amarelado, tá vendo? Mas nada que depois de corrigir a pele, fazer a pele completa, não resolva, tá, gente?
Como vocês podem ver, ela dá uma super cobertura. Ela é bem reboco, tá? Então, se você gosta de base reboco, você vai gostar dela. Sinto que ela fica bem bonita na pele. Ela não fica totalmente matte, matte, matte. Eu consigo ver um glowzinho nela. Não sei se vocês conseguem. É assim que fica, gente. Conforme ela vai secando, ela vai meio que uniformizando o tom. Ela oxida mais pro tom da pele mesmo, ela não fica aquela oxidação laranja, tá? Mesmo sendo um pouquinho difícil de aplicar, eu gostei. Agora eu vou aplicar desse lado aqui com o pincel. Mas como vocês podem ver, gente, olha a cobertura dessa base. Olha, olha isso. Olha como cobriu as minhas olheiras aqui. Eu consigo ainda ver olheira, mas cobriu bastante. Eu considero essa base de cobertura média pra alta, tá? Dá pra construir camadas com ela também. Não vou fazer isso, ou vou? Vou fazer, né, gente? Vamos fazer o teste completo aqui. Vou pegar mais um pouquinho e aplicar aqui na parte da olheira, que é uma parte que a gente, né, sofre. Ó, vou aplicar com a esponjinha também. Ó, ela constrói super bem camada, gente. Não abre, não craquela. Em breve vai ser a resenha desta base aqui, que também é da New Face. E aí depois, se vocês quiserem, eu posso até fazer uma comparação das duas, porque são diferentes, tá, gente? Ó, construiu camadas, tá vendo? Olha essa cobertura, gente! Eu tô chocada. Sem sombra de dúvidas, é uma base que eu gostei muito, deixa a pele bonita. Não deixou minhas linhas muito acumuladas, nem aquele efeito craquelado, aquele efeito de base que envelhece, sabe? Gostei muito. Vamos aplicar desse lado aqui com o pincel, né, gente? Pra ver como que fica a cobertura e se é mais fácil e tudo mais. Ó, o que é ruim é esse pincel aqui, mas acredito que por ela ser uma base mais cremosa, é o ideal, tá? Pela consistência dela, eu acho que esse aplicador aqui é o ideal, porque é uma base bem, bem, bem grossinha. É um pincel aqui Kabuki, esse é da Ruby Rose, e vamos tentar aplicar a base aqui com o pincel pra ver como que ela fica. Gente, eu apliquei aqui com o pincel e confesso que é a mesma dificuldade de aplicar com a esponjinha. Porém, eu gostei mais do efeito com a esponjinha, sabe? O pincel, ele não dá aquela cobertura que a esponjinha dá. Então, eu gostei mais com a esponjinha, tá? Ó, aqui, ó, tô com um pouquinho mais de olheira. Claro que eu apliquei duas camadas aqui. Vamos aplicar também desse lado pra vocês verem. Mas eu acho que a base na pele fica mais bonita do efeito aqui da esponjinha. Como vocês podem ver, ela tem um viçozinho, tá? Ah, Karina, mas tá muito branca. Olhando aqui no espelho, gente, ela tá o tom aqui do meu pescoço, tá? Não tá muito branca, não. É realmente a iluminação, tá? E não me xinguem, gente, não me xinguem. Esse negócio de iluminação dá um trabalho. vamos lá. É a 2, tá, gente? Eu não sei quantos tons vem nessa base, mas a que eu mais gostei foi o tom 2. Vou aplicar mais um pouquinho aqui na olheira pra ver a cobertura que ela dá com o pincel, igual a gente viu ali com a esponjinha. Mas eu já adianto pra vocês que eu prefiro mil vezes aplicar com a esponjinha, tá? O pincel, ele retira um pouco o produto e acaba deixando a base com um acabamento mais leve, sabe? Por isso que eu prefiro mais com a esponjinha úmida, que aí ela não absorve tanto o produto. Olha isso, gente! Cobertura top demais, muito, muito boa. Também deu cobertura com o pincel, mas como eu disse, o efeito na pele eu prefiro com a esponja, tá, gente? Já falei várias vezes isso, né? Mas enfim. Eu vou esperar secar um pouquinho pra gente fazer o teste da transferência e o teste da água. A cobertura, vocês já viram que ela cumpre super a função dela de ser alta cobertura, então assim, ó, se você gosta de base rebocão, você vai amar. E é uma base rebocão que não marca muito as linhas, tá, gente? Marcar sempre vai marcar, porque é um produto ali líquido no meio de um reguinho, né, gente? Então vai marcar. Mas, ó, deixa eu aproximar aqui pra vocês verem, ó. Acumular, ela acumula. Mas nada que um pozinho não sele, né, gente? Uma coisa que eu tenho que falar pra vocês é que eu usei ela pra ir treinar. Eu fui na academia com ela. E ela deixou um pouquinho a região T oleosa, tá? A minha pele é muito seca, então eu estranhei um pouco, porque, né, eu não tenho costume de ter a pele oleosa. Mas ao longo das horas, assim, eu fiquei mais ou menos umas 7 horas com a base, ela foi ficando oleosa nessa região T. Então, pode ser que quem tem a pele oleosa
não fique tão confortável com isso, né? Mas nada que um pó não resolva. Eu não tinha selado com pó, porque eu queria testar a base, né? E deu tudo certo. E como vocês sabem, eu fui treinar, eu suei e a base continuou intacta no meu rosto. Mas eu vou fazer o teste da água, porque vocês sempre gostam desse teste. Vou aplicar o papel aqui, pra vocês verem se transfere. Ó, o papel gruda, então não é totalmente mate. E ela transfere um pouquinho. Ó. Tá dando pra ver aí, gente, como ela transfere? Mas bem pouco, nada exagerado, gente. Nada exagerado. Bem pouquinho, só o excesso mesmo. Então, na questão de transferência, aprovadíssimo, tá? Deixa eu ver como ela ficou aqui na pele. Intacta, bem sequinha. Agora, vamos para o teste da água. Isso aqui, gente, é uma tortura, mas vamos lá. Ó, apliquei água aqui no meu rostinho, como vocês podem ver. Né? Ó, tá intacta, gente. A base não desceu, não ficou aquosa. Deixa eu passar o dedo aqui pra ver se ela sai. Não sai, a água tá saindo transparente. Gente, essa base é maravilhosa. Tá saindo transparente, tá, gente? Vou esperar secar a água aqui. Ó, agora eu vou pegar o guardanapinho e vou apertar aqui. Ó, transferiu só um pouquinho, mas ela continua no lugar, intacta. Bom, gente, então o que eu tenho pra falar dessa base? Comprarei novamente. É uma base muito boa, principalmente pra quem tem pele seca, tá? Eu já tenho as minhas linhas de expressão, então a minha pele já tá ficando uma pele madura. E eu sou meia chatinha com base, e essa me agradou muito, deixou a minha pele muito bonita, eu gostei bastante. Não deixou com aspecto envelhecido. É claro que nessas regiões aqui da olheira, onde tem linhas, principalmente na testa, no bigode chinês, é necessário dar uma seladinha, né, pra não acumular e não ficar feio, marcado, tá? Mas, como eu disse, sempre vai marcar, gente, porque maquiagem é isso. A maquiagem não esconde suas linhas, suas espinhas, seus... Enfim, ela não esconde, pelo contrário, ela tende a realçar, né? Mas é uma base que eu gostei muito na pele e comprarei novamente, com certeza. Vou mostrar pra vocês mais perto meu bigode chinês aqui, ó. Ó, dá aquela marcada de sempre, como todas as bases, mas eu sinto a base bem sequinha. Então, ótimo. Ó, esse lado é mais evidente, porque eu acho que eu tô mais risada desse lado, enfim. Também deu uma marcadinha, mas nada que um pozinho não resolva. Aqui também na olheira, ó, deu uma acumuladinha, ó, nos olhos. Mas como é uma base bem sequinha, gente, nada que um dedinho também não resolva. Ó, a testa deu uma marcadinha nas minhas linhas, tá vendo? Precisando de botox urgente. Mas, no contexto geral, eu gostei muito dessa base e eu acho que vocês vão gostar também. É alta cobertura, ela é resistente à água, então ela cumpre tudo que ela fala aqui. Então, pra mim, é nota 10, tá? O Barateste de hoje é um Barateste que eu gostei muito, muito, muito. Olha, essa base fica linda na pele. Quando a pele tá pronta, então, fica perfeita. Eu usei ela na última semana, quando eu fui num casamento. E ela durou a noite toda, gente. Eu fiz a maquiagem umas 3 horas da tarde e meia-noite a base estava intacta no meu rosto, claro, marcando um pouquinho as linhas, aquela coisa como... Aquela coisa, né, gente? Mas intacta e super bonita. Então eu gostei bastante, tá, gente? Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Clique em gostei se você gostou, se inscreva no canal e me siga lá no Instagram. Não esqueça, me siga lá no Instagram que eu sempre posto as novidades em primeira mão por lá, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus, Deus abençoe e até o próximo vídeo.